A realidade, ela é criada através daquilo que eu entendo como possível. Foi realmente mágico, foi muito bom, melhor do que eu esperava, superou minhas expectativas. Desde a entrada, de quando eu cheguei, que tinha uma pessoa na recepção abraçando todas as pessoas que subiram. Acho que a minha voz já fala bastante da emoção que eu vivi aqui. Eu gostei muito da organização, eu gostei muito de tudo que eu vi desde que eu cheguei. E eu percebi realmente que houve uma preocupação de entregar muito além daquilo que a gente comprou, muito além daquilo, e eu já recebi isso nessas primeiras horas de treinamento. É uma energia que eu não encontrei em outros cursos que eu já fui, é realmente algo muito transformador. E é o que eu sempre aprendo, assim, com as aulas da Elaine, essa entrega, essa transformação. Ver que o que ela faz é de verdade, não é simplesmente uma história para vender, e por realmente saber que as técnicas delas dão resultados. Eu estou encantada com o evento, eu estou me sentindo já com as energias renovadas. A minha mudança total foi em termos de mente, de comportamento. Eu mudei completamente. Estou apaixonada, encantada, maravilhada. Está incrível, estou adorando a energia maravilhosa. Está extraordinário, porque é completamente diferente a gente sentir a energia da Elaine ao vivo. Eu te perdoo. Eu te liberto. Eu te perdoo e te liberto. Hoje eu compreendo que parte de eu não realizar meus sonhos é você. É aquilo que eu sinto. E eu nunca tinha percebido isso, que essa energia está me impedindo e te impedindo. Num momento difícil assim da minha vida, eu me encontrei com essa pessoa. Ela me falou da Elaine, me falou da técnica Hertz. E eu fiz essa técnica de acordo com os vídeos que eu assisti, porque daí eu fui atrás dos vídeos. Eu me vi no evento dela, eu queria muito estar no evento dela. E surgiu a oportunidade, acho que 15 dias depois dessa conversa. É algo que eu co-criei na minha vida. E eu estou muito animada com os resultados que isso pode trazer na minha vida. Antes de encontrar essa imersão que está tendo hoje aqui, eu fui atrás dos cursos e não tinha mais. Eu entrei na lista de reserva, então eu estou aguardando porque eu quero muito fazer. Muito forte. É uma coisa que parece que não é desse mundo. É, não dá pra nem falar em palavras. E aí, um sentimento de gratidão realmente muito grande me invadiu. No sentido de, para ser quem eu sou, para fazer aquilo que eu faço, sem essas pessoas que estão na minha vida, é impossível. Não tem como. E essa informação sendo gerada, eu sou um sucesso. O que que volta? Sucesso. A gente tem muita mania de ficar reclamando das coisas e lamentando. E eu comecei a agradecer mais e ter gratidão só de estar acordada, de ter vida pelos meus filhos. E aí eu já comecei a sentir, assim, até eles comigo, assim, muitas vezes eu ficava impaciente em casa por algum motivo, assim. E só de eu estar vendo de forma diferente, eu achei que até eles comigo mudou pela minha mudança, assim, de começar a gratidão por tudo. Tô fã número um dela, tô com uma vontade muito grande, assim, de mudar, de co-criar a minha vida mesmo, assim, para melhor. Então, tudo que ela falou, eu comecei a ver sentido nas coisas e acreditar que vai ser diferente, que eu vou co-criar, que eu vou ser milionária, igual ela falou, não só em dinheiro, abundância e ser milionária em todas as áreas da minha vida.
estamos saindo renovadas aqui, outras pessoas. Amo você, Laine, maravilha. Uma gratidão imensa, obrigado, hein? Sem mal. Valeu muito a pena. A melhor coisa do planeta.